agora o programa. Todos vocês que nos dão a honra de poder entrar na sua casa, no seu coração, está entrando no ar. Mais um programa ao vivo. Começa agora o programa Atualidades. Com muito conteúdo escolhido a dedo só pra você. Com assuntos de bom gosto para pessoas de bom gosto. Lá vem ela. Preste atenção. A apresentadora que sempre quer você. Juntinho dela. Com vocês, Cristal Martinez. Tudo bem, meus amigos? Estamos aqui mais uma vez com o programa Atualidades, que é transmitido pelo site www.87naweb.com, pelo Facebook Rádio 87FM ou TV 87FM Araçariguama, Instagram 87naweb, aplicativo Rádios Net. Busque por Araçariguama e você encontrará a nossa rádio para você ouvir ao vivo. Assista também pelas afiliadas São Roque, Itapevi, Pirapora e Mairinque. Ou pela rádio sintonizando em 87.5 em Araçariguama. Estamos hoje aqui com um convidado especial que está nos prestigiando. E ele vem nos fazer uma entrevista, nos dar uma entrevista, né? Estamos chegando em épocas de eleição. Boa tarde a todos vocês. O programa Atualidades, ele é atual. Eu tenho que falar sobre o que está acontecendo no nosso país, sobre o que nós temos, né, no nosso dia a dia. E o programa Atualidades não poderia deixar de entrevistar um pré-candidato a deputado estadual, que é o Neno Freitas. Neno, por favor, seja bem-vindo. Boa noite. Tudo bem? Boa noite. Muito prazer. Fique obrigado, à vontade. Mano. Temos hoje aqui o Neno para nos dar uma entrevista e ele vai dizer um pouquinho sobre a vida dele, né? Nós temos algumas perguntas que eu quero fazer, eu pessoalmente quero fazer a ele, e aí ele vai me responder com destreza. Espero que responda todas, não me esconda nada. Vamos lá. Vou tentar. Neno, me diga o seu nome para as pessoas, de onde você é, só para eles conhecerem quem é você. Bom, boa noite a todos. Eu quero agradecer a Cristal, minha amiga, que tive o prazer de conhecer por esses dias, ao Andrei aqui da rádio, uma pessoa que eu tenho um respeito muito grande também, e parabenizo pelo trabalho, grande trabalho da rádio. E meu nome é Gregório Matias de Freitas, né, sou mais conhecido como Neno na minha cidade, Pirapora do Bom Jesus. Nasci lá, tenho 46 anos de idade, 46 anos que eu moro lá. E venho aqui hoje nesse programa falar um pouquinho aí da nossa história política, da história política da nossa região, né? Sim, sim. Então, o Neno, ele é de Pirapora, é casado, tem filhos. Sou casado há 20 anos, eu sou casado, faz 28 anos que eu estou com a minha esposa, a Camila. Poxa vida, é uma vida já, uma, né? Vida. Camila, que eu quero mandar um grande abraço a ela, uma pessoa maravilhosa. Tenho dois filhos, o Ednilson, filho que está morando com a gente, que mora com a gente. Tenho o Rian, que infelizmente não está mais entre a gente, né, foi morar com Deus. Mas Deus tem dado o conforto para a gente seguir aí essa nossa trajetória. Legal, legal. Puxa, que legal. Você tem uma vida já de casado, né? Já longos anos aí casado. Parabéns para você que aguenta ele, porque nós mulheres somos santas, né? Eles que são terríveis, né? Essa é a verdade. É brincadeira, viu? Com todo o respeito. Eu sempre faço essa brincadeira porque a gente, mulher, é boazinha demais, faz tudo pro homem, lava, passa a cozinha, cuida da casa, a gente é guerreira demais, gente. Chega do trabalho e faz tudo isso ainda. São umas verdadeiras guerreiras, né? É, e os homens às vezes não reconhecem, isso não é o caso do Neno, porque para estar todos esses anos casado, com certeza a esposa dele tá muito contente com o casamento. Parabéns, minha querida, como que chama a esposa? Camila. Parabéns, Camila, muito obrigada pela disponibilidade do Neno de estar aqui no programa, eu sempre agradeço a companheira, né, até porque ela, se ela não autorizar, você não estaria aqui, né? Ela deu alvará? Deu, com certeza. Ah, então aí sim. Está sempre apoiando, graças a Deus. Isso é legal, isso é legal. Sempre junto.
Você é de Pirapora, né? Nascido em Pirapora. E como foi ser secretário dos esportes em Pirapora? Eu sei que você tem uma trajetória lá na Secretaria de Esportes. Como foi? Cristal, em 2008, né, a gente disputou uma eleição lá, onde meu cunhado Bananinha, no qual eu quero mandar um grande abraço a ele. Abraço, Bananinha. Uma pessoa maravilhosa. Ele entrou como prefeito, assumiu em 2009 e me deu essa honra de ser o secretário, assumir a pasta em Pirapora do Bom Jesus de Esportes, onde eu fiquei de 2009 até 2012. Deu para fazer um trabalho bem bacana, até porque tinha uma assistência boa, né, dada por ele, e consegui montar uma equipe bem bacana também, entendeu, Cristal? E quando você tem equipe, a administração anda, né? Sem dúvida, sem dúvida. Então a gente conseguiu realizar bastante coisa, sabe? Hoje a gente está vivendo num momento muito difícil lá, está bem complicado lá, principalmente a área do esporte, né? No modo geral também não está nada fácil. Mas, depois da pandemia está tudo muito difícil, né? Toda travada, e qualquer área está muito difícil, essa é a bem da verdade. Deu, né, uma travada boa, né? Mas na época que eu era secretário, eu consegui implantar lá capoeira, tinha a escolinha de capoeira, escolinha de judô, de rapkidô, de karatê, tinha balé, tinha passeio ciclístico da primavera. Poxa. Tinha tanta coisa, a corrida de São Silvestre no final do ano, o futebol de campo tradicional, futebol de salão, né, que é o futsal. Então a gente conseguiu trabalhar essas, bem. Muitas dessas atividades não tinha antes de você assumir o secretariado, e após você assumir, você implantou muitas delas? Sim, não, tem algumas que até tinha. Algumas você implantou. Como o judô mesmo tinha, outras modalidades, futebol sempre teve, né? A gente conseguiu englobar algumas outras atividades e fazer com que funcionasse, né? Porque a demanda era muito pequena, né? Por exemplo, o vôlei, a demanda era muito pequena, então a gente conseguiu colocar o atletismo, a gente conseguiu contratar um professor legal. A natação, né? Antes não tinha piscina, agora tem, infelizmente está totalmente abandonada desde 2012. Puxa, quando a gente saiu do governo, a piscina, uma semi-olímpica maravilhosa, do nada deixaram acabar, né? E a gente conseguiu fazer algumas reformas também em alguns núcleos esportivos, né? Por exemplo, a gente tinha a quadra do famoso Padre Chico, né? É uma quadra que é da igreja, né? Que era da igreja. Sim. E eles concediam pra gente da prefeitura, e nós entrávamos com a mão de obra, reformamos tudo, deixamos aquilo tudo funcionando, onde a gente tinha aula de futebol de salão, de vôlei, tinha as festas tradicionais juninas, tanto da terceira idade, sim, como do esporte. E o salão de jogos, para as crianças sempre fazerem as brincadeiras, o entretenimento ali. Pirapora é uma cidade extremamente turística, né? Ela tem, inclusive, a recepção que eles fazem lá todos os anos, ou faziam, não sei, para os romeiros, né? Todos os anos tem a romaria, tudo isso deve agitar muito a cidade nessa época, né? Cristal, para falar a verdade para você, há um tempo a Romaria vem caindo, né? Sim. Eu tive a honra de estar no governo lá e não querendo, não era porque era eu, mas naquela época era muito mais forte o turismo religioso, né? Muito mais forte. Uhum. Então a gente via que vinha muita gente para a cidade, sim, nos visitar. E depois disso, infelizmente, foi caindo um pouco. Aí veio a pandemia, acabou atrapalhando bastante, né? Com a pandemia, as pessoas ficaram até sem condições de sair em público e tudo mais, né? Sim, sim. E assim, eu, por exemplo, meu sogro, ele viveu do turismo, né? Sim. Ele viveu do turismo, ele tinha uma empresinha pequena de Santos, de Santinho, né? E até trabalhei nessa empresa dele, foi onde eu conheci minha esposa, que era, né, filha dele, né, meu sogro. Então, conheci ela lá, acabei conhecendo ela lá. Olha que bacana, né? Vocês se conheceram no ambiente que do trabalho. Que destino, né? Que legal, né? Que destino, né? Sim. Então, o meu sogro, ele tinha uma fabriquinha de santo e ele vendia para todas as lojinhas ali da cidade, sabe? E aí, o que acontece? Todas as lojas, todo o povo que tinha essas lojas, eles ganhavam o seu pão de cada dia, eles faziam com que o comércio girasse, né? E, infelizmente, isso hoje não
está tendo mais, né? As pessoas que têm comércio hoje têm sofrido muito. Pirapora é uma cidade pequena, afastada da grande São Paulo, né? Exatamente. E, infelizmente, ela vive do turismo. Se ela não tiver o turismo, ela fica bem fraquinha, bem, né, difícil. O turismo era o que mais fazia a cidade girar, né? O que mais fazia a cidade girar. E hoje, infelizmente, caiu muito. Eu, por exemplo, eu fiz reunião com alguns presidentes de romarias e eles viram para mim e falaram, olha, não tem, temos vontade mais, o povo não tem mais vontade de visitar essa cidade. Sim. Porque falta estrutura, deixaram de lado a estrutura, não cresceram junto. É, né? Bombava, eu até comentei há uns programas, foi no programa que eu entrevistei o Aymar, eu comentei que eu estive em uma romaria e estavam lotados todos os hotéis que tinham na cidade e nos arredores também. Era impressionante. Sim, lotava. Tinha ônibus, filas quilométricas de ônibus ao redor da cidade. Era, sabe, eu participei muito do turismo ali, eu trabalhei muito ali, né, com o turismo. Desde pequenininho eu trabalhava muito ali, né? Então, você, além de trabalhar na Secretaria de Esportes, você também teve um momento que você quis ser candidato a prefeito da cidade de Pirapora. Sim. Por que essa vontade de ser prefeito na cidade de Pirapora? Então, Cristal, ótima pergunta. Em 2016, né, eu vi a oportunidade de sair candidato pela primeira vez, né? Não tive uma boa votação, infelizmente, acho que por causa de ser tudo novo, né? As pessoas tinham já os candidatos já... Os preferidos. Preferidos. Então, assim, a vontade, Cristal, ela veio a partir do momento de você ver as coisas não acontecerem em sua cidade. Sim, você vê cidades vizinhas crescendo e vê Pirapora estagnada, travada, né? Então, isso entristece muito a gente. Sem que dúvida. Gosta, isso que, acontece que muito ama a cidade. Nas cidades pequenas, né? Exatamente. É comum. Aí surgiu essa vontade de me candidatar, me inscrevi lá, me candidatei, aí o prefeito que ganhou na época não assumiu por alguns problemas. Em 2008 teve uma nova eleição suplementar, eu tornei a disputar, também não tive uma votação muito boa, mas assim, você tentou duas vezes. Duas vezes, serviu muito, muito para aprendizado, para crescimento, né? E agora, 2020, recentemente, eu disputei a vice-prefeito com uma candidata mulher, né? Eu dei essa como que eu vou dizer, essa confiança para a mulher, acreditei no nome mulher, né? Fui candidata da Andréia. Que bom, né, que ele acreditou no nome mulher. Isso, saí à vista, tivemos uma votação expressiva, muito boa. Que legal. Crescemos muito na cidade, faltou muito pouco para a gente ganhar a eleição, né? A gente sabe o motivo da derrota, de ter acontecido a derrota, a maioria do povo sabe lá, mas a gente jamais vai desistir. É, tudo na vida da gente serve de experiência e bagagem, né? A gente tenta e, se a gente não consegue, a gente usa como experiência e bagagem. Você, como foi essa jornada na candidatura à Prefeitura de Pirapora? Foi uma coisa massiva? Foi uma coisa mais tranquila? Porque você tentou duas vezes, né? A primeira, com certeza, foi mais difícil porque você não tinha a mínima noção. E na segunda, como é que foi isso para você? A segunda foi muito próxima, né? Porque como ela é suplementar, né? O prefeito que ganhou não assumiu. Então foi depois de 2 anos ela já veio para essa eleição para Pirapora novamente. Então aumentou, né? Aumentei a minha votação, a minha experiência também, né? Então eu conto muito com isso, sabe? Eu conto com a experiência que eu adquiri, né? Sim, consegui abranger um número maior de pessoas, visitar as pessoas que a gente sempre visita, né, nas eleições. Então a gente foi ficando mais conhecido para possível crescimento futuro aí. Essa foi a nossa grande, grande caminhada. Entendi. Tem uma polêmica hoje rolando na cidade de Pirapora, na Câmara Municipal, sobre um projeto de lei do aumento do salário dos professores. O que você está sabendo sobre isso? Parece que foi essa semana que aconteceu, né? Sim. Na verdade, na penúltima sessão, há 15 dias atrás, né, os professores foram até a Câmara Municipal, fizeram um abaixo-assinado, né, fizeram uma... pleitearam um aumento. Foram lá, né, pintar...
apertar lá os vereadores para não votarem um projeto de lei do prefeito, né? Sim. O prefeito, na verdade é assim, Cristal, para a gente resumir, o governo federal mandou um projeto de lei para todos os municípios do Brasil. Todos. Sim. Todos os estados, todos os municípios do Brasil. Um projeto de lei aumentando a dotação orçamentária da cidade, né? E, inclusive, aumentando aí em 33, alguma coisa, por cento, para o aumento do aumento, para o aumento do salário dos professores. Sim. E, infelizmente, algumas cidades não respeitaram, né? Ipirapora foi uma delas, que não respeitou. Né, não respeitou o cidadão, não respeitou o profissional, que são os professores. Aliás, o nosso muito obrigado a vocês, professores, que sempre estão ali na escola, dando aquela aula bacana para os nossos filhos, orientando, né? Porque educação vem de casa, na verdade. E os professores, eles só alinham, acertam arestas de algo que os pais não têm aquela capacidade de ensinar, que é o beabá, o 2+2, essas coisas todas. Mas muito obrigada a todos vocês, professores, que estão aí nas escolas, a duras penas, muitas das vezes sem condições, muitas das vezes tirando material do bolso, que eu sei disso, para poder dar uma boa aula para os nossos filhos. Então fica aí o meu muito obrigada a todos vocês, professores, viu? De todas as regiões. Um beijo para vocês, professores. Pode continuar, desculpa. Eu quero agradecer também, parabenizá-lo, agradecer todos os professores do nosso estado, do Brasil, né? E em especial os professores da minha querida cidade de Pirapora do Bom Jesus, que estão lutando pelo um direito que é deles, né? São trabalhadores, são eles que cuidam, na verdade, das crianças, né? Das nossas crianças. Eles fazem mais do que deveriam, né? Sem então, dúvida. Eu acho que nada mais justo de dar a eles o que é de direito, né? Sem dúvida. O governo federal, só para resumir, o governo federal mandou essa ajuda para todos os esse projeto de lei para todos os municípios, para eles ir aumentando a dotação orçamentária. Ou seja, as cidades ficam com subsídios para poder pagar melhor o salário dos professores. E isso não ocorreu no nosso município. Por que não ocorreu? Porque algo de errado está acontecendo. Né? Eles não estão querendo abrir a caixa preta do Fundeb. Né? Não estão querendo abrir a caixa preta da educação lá, porque assim, provavelmente eles alegam que está sobrecarregado a folha. Mas, poxa, o dinheiro da educação é para ser usado na educação. Na educação, sem dúvida. Se for usado só na educação, dá para fazer, dá para dar um salário bacana para cada professor. Sabe, é isso que eu vejo. Eu vejo um descaso total da administração hoje, vejo um descaso, infelizmente, de vereadores que votaram a favor dos míseros, eu falo míseros porque são míseros 11% que o prefeito mandou o projeto para a Câmara. Eles não merecem isso, não é justo fazer isso com nossos professores. Sim, sem dúvida. Como que, de onde que surgiu a ideia do Neno, um cidadão nascido em Pirapora, que já foi secretário de esportes, que tentou ser prefeito na cidade, ser candidato a deputado estadual, que é uma proporção assim, né, a nível São Paulo, estado de São Paulo inteiro. Então é algo assim bem assustador, digamos, para você? Muito, muito alto, né? Muito, é um projeto. É um degrau. Um projeto inovador, e eu sempre falo, inovador e bastante, sabe, um projeto que a gente tem que abranger muito, muito a nossa região, na verdade. Sim. Né? Então não é só nível municipal. Então esse projeto veio, Cristal, eu recebi o convite da Renata Abreu, deputada federal, onde eu quero mandar um grande abraço à Renata Abreu também, minha amiga, uma pessoa maravilhosa. E assim, veio o convite. O marido dela, olha que engraçado, o marido dela ia ser candidato, né? Infelizmente não teve como, algumas coisas aconteceram lá, eu acho que outros candidatos não gostaram muito. Questões particulares. Algumas coisas assim, e aí ela me chamou para substituir a vaga dele, né? Olha que interessante. Obrigada, Renata Abreu, meus parabéns para você, um beijo para você, viu, Renata? Eu fiquei muito feliz com esse convite, sabe, aceitei de prontidão.
agradecer. É uma honra, né? Uma honra. Substituir o esposo. Sim, exatamente. E assim, eu sei da dificuldade que é disputar uma eleição dessa, sei que não é nada fácil. Sem dúvida. Não é nada fácil disputar, você imagina ganhar uma eleição dessa, né? Sem dúvida. Só que a palavra que eu quero deixar aqui, Cristal, é que para Deus nada é impossível. Lógico. Né? Eu não tenho concordado muito com os deputados que vêm até a nossa cidade e levam o voto. Vem na cidade, vem na minha cidade, em Pirapora do Bom Jesus, vem em Araçariguama, vem em Mairinque, vem em São Roque, vem em Cajamar, Santana, vem em todas as cidades da região, e eles muitas das vezes só vêm na eleição, depois nunca mais voltam. Ah, isso eu conheço bem. Ixi, tá cheio então, disso. O que que a gente precisa? Precisa de um deputado que realmente olhe para a nossa região, né? Olhe para a nossa região. Pirapora do Bom Jesus, pelo menos, por exemplo, ela é esquecida por vários deputados. Não é só Pirapora do Bom Jesus, não. Eu acho que a região ela é bem esquecida, né? Sim, mas a gente vê um certo crescimento, Cristal, em Barueri, por exemplo. Que é, Barueri é bem desenvolvida. Tem um deputado lá, um deputado federal, que, em Santana de Parnaíba, que tem um deputado estadual. A gente vê nessas cidades que tem um deputado, a cidade deles cresce, melhora. Sim. Melhora 100%. E eles também conseguem ajudar as cidades ao redor, né? Então, eu infelizmente, Pirapora... ficou na mão. É, não vejo deputado nenhum fazer algo pela nossa cidade, muito pouco, sabe? Eu acho que eles vêm, buscam o voto, depois nunca mais voto. Então, nada mais justo que ter. Eu vi essa oportunidade. Ter na nossa cidade, em nosso município, um deputado, um candidato a deputado para realmente estar junto com a população. Um representante da cidade, né? Exatamente. E assim, eu, por exemplo, minha família é aqui de Araçariguama, né? Eu tenho meu tio Graciano, que tem uma fábrica de bloco aqui, inclusive quero mandar um abraço para ele. Eu conheço ele, inclusive. Um abraço para você, Graciano. A família dele muito grande. A esposa, o filho. Tudo gente boa. E assim, a gente quer trabalhar por Araçariguama também. A gente gosta muito, eu sempre estou aqui, né? Tenho comércio aqui, minha família tem comércio aqui, né? Então, São Roque, a gente tem comércio em São Roque também. Então, a gente gosta dessa região. Né? E a gente vê, infelizmente... O seu berço é aqui, não tem jeito, essa região, né? Exatamente. E a gente vê a dificuldade que esses municípios têm passado, né? Então, essa foi o grande incentivo de sair como candidato por nossa região. Aí a pergunta que me mandaram aqui, eu conheço bastante gente em Pirapora e na região, e um colega meu particular lá de Pirapora mandou uma pergunta. Se você for eleito a deputado estadual, qual o seu maior objetivo? O que você vai trazer para a região? Olha, Cristal, ótima pergunta. Quero até agradecer a pessoa aí. Não sei quem que é, mas quero até agradecer muito. Ele pediu para não dizer o nome dele, nós vamos respeitar. Muito boa pontuada essa pergunta. Ele deu uma apertadinha em você, então ele pediu para não dizer o nome dele. Imagina, Cristal, se existe uma coisa que eu não vou fazer aqui, não vou fazer, é fugir de alguma pergunta. Você pode ficar tranquila disso. Então, é assim, essa pergunta foi maravilhosa, porque o projeto principal hoje, Cristal, é o que nós precisamos para nossas vidas hoje, em primeiro lugar, né? O principal hoje, Cristal, é a saúde. Você concorda comigo? Ah, eu concordo. É a saúde. Então, com saúde você corre atrás de qualquer coisa. Você não trabalha, você não faz esporte, você não faz turismo, você não faz nada sem saúde. Sem dúvida, então, sem dúvida. Então, nossa região, eu tenho prestado muita atenção, nossa região, Mairinque, Ibiúna, São Roque, Araçariguama, Pirapora do Bom Jesus, sofre muito com a questão de uma falta de hospital. Então, eu vou lutar com todas as garras com o governo do estado para trazer para a nossa região um hospital regional. Você pode ter certeza disso. Isso seria um marco na nossa região e seria muito bom. Porque nós, aqui do interior, depende de onde? Depende do hospital de Sorocaba. E muitas das vezes... E é longe, todas Sorocaba as vezes, é longe. Está sobrelotado. Eu, por exemplo, tive uma experiência de ficar com a minha esposa lá 4, 5 dias no corredor. Nossa. No corredor, ela numa maca e eu numa cadeira, uma cadeira de bar, né? Daquelas... Sim. De bebida, ou seja, é desumano o que tem acontecido na saúde da nossa região. Claro que em nível Brasil, a saúde está bem complicada, né? Mas, poxa, a gente vê cidades vizinhas aí com um crescimento bacana na saúde. Sim. Né? Como Barueri, Santana de Parnaíba agora está construindo um hospital municipal. Mas se é municipal, vai cuidar do povo dele. Sem não vai dúvida. Cuidar do nosso povo, de Araçariguama, de Pirapora, de Mairinque, de São Roque. Então nós precisamos aqui, entre São Roque, Araçariguama ou Mairinque, aqui nessa região, aqui montar um hospital regional. Seria muito bom para nós, viu, Cristal? Sim, eu concordo com você.
Gente, eu vou falar agora um pouquinho só do meu colega Pizzaria Família Marques de Oliveira, Anselmo. Eu quero lhe agradecer pelo apoio que você nos dá aqui. Pizzaria Família Marques de Oliveira, que está aparecendo aqui atrás para nós. Ele fica na rua Neide Silva Guimarães, número 90, Jardim São Carlos, Itapevi. Inclusive, há duas semanas atrás, trouxemos pizza aqui, comemos, foi muito bacana, uma pizza maravilhosa, ótima qualidade. Eu já era cliente deles e, após ser cliente deles, vim fazer o programa e os convidei, e ele, com a maior simpatia, topou apoiar o nosso programa. O WhatsApp deles é 11 98372 1422. Repetindo, 11 98372 1422. Quer comer uma pizza de qualidade? Tá recebendo seus amigos em casa? Liga na Pizzaria Família Marques de Oliveira, peça sua pizza. Lá eles têm também bolo de pote, tem outros tipos de sobremesa. E agora, essa semana, acabei de ver no WhatsApp deles, eles inauguraram o salão em cima para você comer no local. Então, quem quiser ir comer fora, levar a esposa para fazer um agrado, aniversário da esposa, do filho, ou até mesmo seu aniversário, vai até lá, rua Neide Silva Guimarães, número 90, Jardim São Carlos, em Itapevi. Uma pizzaria muito boa, um atendimento fenomenal. Vocês vão gostar, viu? Fica aí o meu recadinho para vocês. Voltando ao nosso entrevistado, Neno de Pirapora, né? Neno Pirapora é o apelido. Neno Pirapora. Eu já ia confundir o sobrenome com Pirapora. Me mandaram uma pergunta aqui no WhatsApp. Não é bem uma pergunta, é um pedido. Pediram para você contar uma história sobre a maçã do amor. Rapaz, que história é essa? Maçã do amor? Essa história Você era apaixonado por alguém? Poxa, essa história, poxa, que eu queria saber quem que é essa pessoa que eu vou... Eu vou chamar a atenção dela. Não vou contar também. Puxa, agora. Tirou do fundo do baú essa história, hein? Deve te conhecer bem. Nossa Senhora. Deve te conhecer muito bem. História da maçã do amor. Puxa, essa pessoa deve me conhecer desde quando eu nasci. Cristal, essa história, toda vez que eu conto, eu me emociono. Né? Por isso que eu vou até brigar com essa pessoa depois. Foi o Fábio que te mandou essa pergunta. Poxa vida, Fábio me pegou aí de calça curta. Mas vamos lá, vamos contar a história. Eu já falei para ele essa história e acabei chorando, então foi isso que ele quis me ver chorando. Ah, ele quer ver você chorar. Homem também chora, viu? Mas eu vou tentar contar a história aqui sem chorar. Você pode ser. Será? Vamos lá. Eu vou me segurar, você vai ver. Cristal, é o seguinte, quando eu tinha apenas 8 anos de idade, eu muito novinho, meu pai tinha acabado de morrer, eu tinha 7 anos. Quando eu tinha 7 anos, meu pai morreu. E aí, com 8 anos, eu já comecei a correr com a vida, né? Pra ajudar minha mãe. Você tinha irmãos? Tinha irmãos. A gente são... Mais novos? São em 9 maiores, né? Só que a vida era muito dura naquela época, né? A gente passou muita dificuldade financeira. Hoje em dia, a moçada tem uma facilidade danada, né? WhatsApp, Google. Vai fazer um trabalho de escola, pesquisa no Google, responde tudo. Tá tudo mais fácil. Agora, no nosso tempo, era a Enciclopédia Barça. Nossa, pesquisava por horas e horas e, às vezes, encontrava a resposta errada ainda. Exatamente. Então, eu estudava durante a semana, né? Estudava durante a semana, trabalhava no final de semana, sábado e domingo. Como eu havia dito aqui, as romarias eram constantes, né? E o movimento era bem bacana, era gigantesco o movimento. Sim. E eu peguei para vender maçã do amor, olha que legal. Maçã do amor, eu vendia para um senhor lá, pai de um amigo meu, Ricardo Palazzoli, que eu quero mandar um abração também. Vendia para o pai dele essas maçãs do amor. E a gente saía com uma bandejinha de 15 maçãs, mais ou menos. Eu nem aguentava, porque era pesado as 15 maçãs. Imagina, você é pequenininho, com 8 anos de idade. Eu carregava com as duas mãos assim. E eu ia sempre para o ponto que era de mais movimento, né? Que era perto da igreja. Só que para chegar até a igreja, à frente da igreja, eu tinha que passar uma praça onde tem um coreto. Coreto tradicional da cidade lá, né? E... Nessa praça tinha um restaurante onde tinha aquela máquina lá que esquenta frango, né? Eu não sei o nome da máquina, né? Aquela máquina que frango fica rodando lá, você sabe, né? Sim, sim. E a dificuldade era tão grande, Cristal, assim, que eu saía de casa 8 da manhã para trabalhar, muitas das vezes sem um café da manhã, né? Muitas das vezes sem um café da manhã. E aí o que acontece? Eu cheguei em frente a essa...
Na verdade, Cristal, para falar bem a verdade dessa história, foi ali que eu descobri que Deus existe. Eu tinha apenas 8 aninhos. Olha, que foi legal. Foi ali que eu descobri que Deus... Ali você teve um encontro com Deus? Com Deus, maravilhoso. Ele é maravilhoso em todos os momentos. E aí, eu ali, né, caminhando com a minha bandeja, eu vi aquela câmara que fala, né, pessoal? De frango ali, né? É isso, Otávio? Eu ali, vendo aquela máquina rodando aqueles frangos, eu estava com tanta fome, 9 horas mais ou menos da manhã, era a primeira venda minha. Eu estava com tanta fome, e eu nunca tinha comido um frango daquele. Né? E eu fiquei olhando tanto. E é bonito você ver. Eu fiquei olhando ali. Aí vem a parte engraçada, Carol, Cristal. Vem a parte engraçada. Eu tomei um tropicão num gradil da praça, Lucas, um gradil ali. Nossa. E acabei caindo. Meu Deus. Caí de peito no chão, derrubei todas as maçãs. As 15 maçãs foram parar no Nossa. Chão. Você imagina, maçã do amor, né, com aquele doce, você aquele melado. Encheram de pó, de areia, né? E naquela época não tinha um plastiquinho como hoje em dia tem. Tem uma fitinha, um plastiquinho. Era solta mesmo, solta. Né? E eu peguei maçã por maçã e fui limpando com aquela camisetinha regata amarela que eu usava, chinelinho de dedo, foi o chinelo que fez eu acabar caindo. Oh, meu né? Deus. E limpando, tentando limpar maçã por maçã, a parte que Deus existe chegou. Do nada eu vi um cowboy chegando, um romeiro, chegou assim e falou pra mim assim, menino, o que você tá fazendo aí? Carol, Cristal, estou confundindo o teu nome. Cristal, veja bem, eu no momento eu olhei assim e falei, caramba, além de eu ter perdido as maçãs, eu vou apanhar. O cara chamou a minha atenção. O homem ainda veio me dar uma bronca. Ainda veio me dar uma bronca. Aí, mas não era isso. Ele virou para mim e falou assim, menino, pega uma sacola ali no restaurante e junta todas essas maçãs e me dá aqui. Quanto que é cada maçã? Eu falei para ele, na época era 1 cruzeiro cada uma. Sim. Daria 15 cruzeiros. E eu ganhava 1 cruzeiro a cada 15 maçãs que eu vendia. Nossa. Ou seja, se eu tivesse perdido aquelas maçãs, como que eu ia pagar o fornecedor, né? Sim. Eu estaria bem enrolado naquele momento. E ele me deu essa honra de pagar todas as maçãs, me deu os R$15. Foi a venda mais rápida que eu fiz na minha vida. 15 né? maçãs? 15 maçãs em um minuto. Em menos de 5 minutos. A parte que eu sempre falo que eu me emociono é a parte da fome, né, Cristal? Sim. A gente sente, quando a gente, eu, pelo menos no meu tempo, a gente passava muita necessidade de fome, né? De comida, a gente querer comer algo gostoso e acabar não conseguindo, né? Sem dúvida. Mas Deus é maravilhoso, colocou aquele homem na minha vida, naquele momento, e eu cheguei lá pro meu revendedor e meu patrão, e ele falou, nossa, baixinho, você vendeu tudo bem rápido, né? Então foi maravilhoso, já saí com a minha segunda remessa de maçã para vender, já fui pro outro lado para não passar naquele local mais. Sim. E tudo acabou bem, graças a Deus. Puxa, que legal. Eu fico feliz pela pergunta. O seu primo Sapê tá mandando um abraço para você, tá dizendo que tá ligado no programa. Um abraço, Sapê. Ele já é conhecido meu, já me forneceu bastante material lá na construção da minha casa. Sapé. Um beijo para você. Valeu, Sapê. Um abraço. Caminhoneiro bom aí da região. Sim, trabalha com sim. areia. Filho do Graciano, meu tio. Sim, exatamente. Pessoa maravilhosa. Foi através do Sapé a família que eu conheci o Graciano e a esposa. A família inteira lá, uma família muito boa. Agora, você contou uma história triste, me conta uma história engraçada. Poxa vida, essa é você que tá fazendo, né? Essa sou eu, porque você contou uma história triste, agora eu quero uma história engraçada. Então eu vou pegar um gancho, que eu contei essa história, você acredita? Hoje é tarde para uma família. A gente tava num terreno lá, que eu tenho lá no Parque dos Laranjeiras, e tinha umas vacas lá, e eu acabei lembrando da história e acabei contando para as pessoas. Essa história é assim, eu lembrando das vacas, eu acabei lembrando da história. Nesse mesmo tio, Graciano, aqui de Araçariguama, ele sempre teve sítio aqui, né? E ele tinha muito gado, vaca, cavalo, né? E os meninos, todos, de manhã, acordavam bem cedinho e iam tirar leite, né, das vacas ali no curral, né? Ia tirar leite e eu fui junto, ia junto, né? E eles colocavam açúcar no fundo da caneca, e conforme eles tiravam leite, né, aquela espuma, e eles bebiam, natural ali, era uma delícia. Não tinha nada de bactéria, não tinha nada, era tudo limpo. Não pasteurizava, não tinha nada. Era maravilhoso. Ir lá e tomar. E era gostoso, alguns colocavam Toddy lá e bebiam. Só que a história engraçada é o seguinte, Cristal, todos eles iam lá e tiravam leite, e eu fiquei por último. E aí, quando chegou a minha vez de tirar o leite,
Eu coloquei a caneca debaixo da vaca e esperei. A maquininha de café da Dolce Gusto, das outras, aí você coloca ela debaixo e ela sai. Então, essa é a história. Aí você achou que era assim, você colocava lá e... Eu achei que era colocar a caneca lá e esperar o leite sair. Mas ninguém te avisou. Ninguém me avisou porque eu era o último. Só deu risada. O povo só deu risada. Fizeram de propósito, né? Pode falar. O sapé foi um deles, né? O sapé rolava de dar risada no chão. Até hoje ele dá risada. Imagina, o sapé é super engraçado. Uma pessoa... Essa história é super verídica. Nossa, todos eles sabem dessa história. Devem estar assistindo. Devem estar dando risada lá. Olha, que legal. Que legal. Agora, eu tenho uma pergunta bem polêmica para te fazer. Ai, meu Deus. Bem polêmica. E, inclusive, como eu me envolvi na eleição passada 2 anos atrás, bastante com essa família, vamos dizer assim, essa pergunta vem por isso. Me conta como é que foi a trajetória e parceria, e você foi assessor parlamentar com a família César de Santana de Parnaíba, né? Me conta como foi essa trajetória e essa parceria. E depois dessa eu tenho uma outra pergunta complementar. Nós. Cristal, essa pergunta é muito boa. Até fico feliz em você fazê-la para mim. A família César, para mim, hoje, ela representa uma família de pessoas maravilhosas, que eu tive a honra de trabalhar com eles. Em 2018, eu apoiei o César como deputado estadual. Né? Tivemos uma votação expressiva em minha cidade, 2.605 votos para ele lá, onde ele veio a ganhar a eleição, né? Claro que com a votação da região toda, né? Foi muito bem votado, mais de 80 mil votos, acho que 84 mil votos e alguma coisa. Né? Tem um respeito muito grande pelo César, atual deputado estadual. Né? E o filho dele, maravilhoso, o Elvis César, foi prefeito por 2 mandatos lá em Santana de Parnaíba, foi vereador por 2 mandatos, se não me engano, presidente da Câmara. Um cara que tem um currículo invejável na política nacional, um cara que eu me espelho muito, gosto muito dele, de verdade. Ele transformou a cidade de Santana de Parnaíba, essa é a grande verdade. Sim. Santana de Parnaíba é um espetáculo, virou uma cidade de primeiro mundo. E eu parabenizo eles, admiro o trabalho deles, de coração mesmo, não tenho nada contra eles, né? Ao contrário de algumas pessoas até falarem isso, mas eu não tenho nem um pingo de remorso, de nada deles. Né? Gosto muito deles, de verdade. Então você ter trabalhado com eles, a sua trajetória com eles foi bem tranquila. Foi muito tranquila, um aprendizado. Foi satisfatória. Satisfatório, eu trabalhei 2 anos com o César. Foi uma escola até para hoje você ser candidato. Com certeza, eu trabalhei 2 anos com o César, sendo assessor dele parlamentar na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Aí a pergunta que não quer calar, qual o motivo da sua saída como assessor dele? O motivo da saída, Cristal, foi assim, quando eu me candidatei a vice-prefeito nessa última eleição de 2020, é obrigatório você entregar um cargo público, né? Você não pode ficar exercendo o cargo e se candidatar. Sim. Não pode, então foi obrigatório eu ter saído, né? E aí eu me candidatei, infelizmente a gente não ganhou a eleição, no qual eu era candidato a vice-prefeito, e não voltei mais, né? Já faz um ano e pouco que eu não estou mais trabalhando com ele. O motivo foi exatamente isso. Né, também algumas coisas, Cristal, de verdade, além de eu ter saído pela eleição que eu me candidatei, aí agora, né, eu poderia até estar junto com eles, não teria problema algum, houve alguns convites, tudo, mas assim, veio esse convite para disputar essa eleição, né, eu achei melhor seguir esse caminho, o meu caminho, né, porque o caminho deles não estava muito que batendo com o meu. Né? Até porque o César é deputado estadual e você é candidato a deputado estadual, né? Exatamente. Então, assim, ele fez muito pela região, ele tem trabalhado bastante, um homem super trabalhador, admiro muito ele, mas a minha cidade e a minha região aqui, Pirapora, Araçariguama, Mairinque, São Roque, eu vejo um pouco de falha dos deputados, não só dele, sabe? Eu acho que tem que olhar um pouquinho mais, olhar para casa, olhar para o berço de onde você veio. Isso. Sem dúvida. Eu acho que um deputado, Cristal, ele não tem que trabalhar para reeleição. Uhum. Ele não tem que trabalhar para reeleição, ele tem que trabalhar
para fazer o bem para a população. Ele não precisa trabalhar para a reeleição. Se ele fizer um bom mandato, exatamente, já está feita a reeleição. Exato. Tem que chegar a eleição, Cristal, e você não precisa pedir voto. Não precisa. Não precisa mais trabalhar com aquela frequência. Trabalhe bem quatro anos. E no final dos 3 anos e meio, exatamente, o povo vai querer você. Exatamente. É simples assim. Então, eu acho assim, eles têm, às vezes, os deputados, deputadas aí da região, às vezes eles pecam muito nisso, né? Em mandar a verba, por exemplo, mandar a emenda parlamentar para cidades que nem precisam. Sim. Por exemplo, como é que você, um deputado, manda emenda hoje para Santana de Parnaíba, que é uma cidade que cresceu muito, ou para Barueri, que é milionária? Mas né? Santana de Parnaíba ainda tem algumas regiões que precisam, sim, né? Não, até porque o deputado é de lá, tem a obrigação dele, sim, mandar ajuda. Sim, exatamente. Mas veja bem, Barueri, por exemplo. Manter o privilégio de onde ele veio. O orçamento de Barueri é 2,5 bilhões. Uau, Alphaville carrega, sim, Barueri nas costas. Santana acho que é pouco mais de 1 bilhão, 1,5 bilhão. Então, assim, aí você vai para Pirapora do Bom Jesus, Araçariguama, Mairinque, São Roque, né? Pirapora, por precisa exemplo. Precisa bastante. 64 milhões anos. 64 milhões, ou seja, o orçamento... A carência é muito grande. O orçamento da Câmara Municipal de Barueri é o orçamento da cidade de Pirapora do Bom Jesus. Sem Ou seja, dúvida. Precisa muito do olhar carinhoso do deputado, né? Tanto do deputado como da deputada. Então, assim, a gente precisa deles. Sim. Então, nisso, baseado nisso, Cristal, eu me propus a me candidatar para fazer essa vez dessa cidade, desse município que está tão carente, está tão sofrido. Entendi. Né? Então, não tem nada de rancor, não tem nada de briga. É isso. Entendi. Agora eu vou falar um pouquinho do meu patrocinador, por acaso está passando aqui, que é o G3 Linguiça de Costela. Inclusive, ó, eu trouxe aqui um pacote da costela para vocês verem. É o pacote que eu vou estar sorteando para vocês. Eu já disse para vocês que faria esse sorteio. Hoje, por ser feriado e tudo mais, eu não tive muito tempo para preparar esse sorteio, mas estarei fazendo esse sorteio. Gente, linguiça de costela do G3. G3 Linguiça de Costela e Mercado Mombaça. Fica no quilômetro 58 da Castelo Branco. Indo na Castelo Branco, chegando no quilômetro 58, do lado esquerdo temos o Quinta do Marquês. De frente com o Quinta do Marquês, você vira à direita ali, você vai encontrar um lugar fantástico para você ter uma boa refeição, que é lá no G3. Tem um atendimento muito bom, uma comida bem temperada. E o Mercado Mombaça, que você vai encontrar vários cortes de carne. Inclusive agora, ele está com uma manta de linguiça recheada com queijo. Meu Deus do céu, aquilo é uma delícia. Aquilo é de dar água na boca. Você vê o queijo assim derretendo. É maravilhoso. Então é linguiça de costela no quilômetro 58 da Castelo Branco, em frente à Quinta do Marquês. WhatsApp 11 942 995512. Repetindo, 11 942 995512. Fica aí a minha dica para você que vai fazer um churrasco em família, que quer levar a família para almoçar fora. Lá também é um bom lugar para você fazer uma boa refeição. E eu quero agradecer aqui o Marco Cotti, que está nos assistindo, Paulo Oliveira, no WhatsApp, estão mandando mensagem, dando os parabéns, falando boa noite, que está ligadinho. Obrigada, Marco Cotti, Paulo Oliveira, Sandra Garcia, uma querida minha prima, Leandro Carvalho, Marco Cotti, Isabel Demésio. Marco Couto colocou assim: se o senhor fosse candidato a deputado federal e eleito, votaria a favor ou contra a manutenção do pedido de prisão do Daniel Silveira? Você tem algum posicionamento sobre isso ou não? Para responder agora, sim. Não entendi. Ele perguntou se você votaria, se você fosse candidato a deputado federal e fosse eleito, se você votaria contra ou a favor a manutenção do pedido de prisão do Daniel Silveira. Daniel Silveira. Boa pergunta, né? Vamos deixar aqui, ele responderá posteriormente essa pergunta e eu vou postar no Facebook. Ele tem uma outra pergunta: acha que decisões monocromáticas do STF estão atropelando o artigo 53 da nossa Constituição? Você sabe qual é o artigo 53? Responderemos posteriormente também, porque não adianta a gente responder e falar uma bobagem aqui, tá, Marco? Mas eu lhe garanto essa resposta. E outra pergunta: o que acha da decisão do presidente da República em conceder indulto?
Graça, o deputado citado. Ah, tá. Daniel Silveira é o deputado. São respostas que eu acho que requer um pouquinho mais de... um pouquinho mais de delicadeza na resposta. Então, eu vou pedir que o meu convidado não responda nesse momento, mas que pense. Sim. E responda posteriormente, que eu vou postar isso no meu Facebook. É porque não é bacana você, de repente, ficar, acabar numa resposta dessa, acabar tomando um lado político e não queria. Exatamente, exatamente. A Claudete Quirino, que está dizendo aqui que é muito bom, que está aprovada a costela, a linguiça de costela do G3. Aí, Claudete, muito obrigada. E ela também está assistindo. Obrigada, viu, Claudete, pela sua audiência, até mesmo pelo seu comentário. G3, linguiça de costela, aprovado pelos ouvintes. Muito bom, muito bom. Aí eu vou te fazer uma outra pergunta, Neno. Pirapora precisa ter um representante na Assembleia. Por isso que você é candidato a deputado estadual. Para ter um representante na Assembleia. Mas a minha pergunta principal é, você se sente preparado para representar a cidade de Pirapora e região na Assembleia? Com toda certeza do mundo, me sinto muito preparado. É uma experiência que eu venho adquirindo politicamente, né, Cristal? Muito tempo já na política, participando, coordenando campanhas. E me vi agora nesse momento muito especial de estar disputando essa eleição. Me sinto totalmente preparado. Sabe, é um projeto novo, inovador em minha vida. E assim, Cristal, eu acho que... É um desafio novo na sua vida, né? Mas eu vejo, e às vezes a gente fala de política para as pessoas às vezes não gostam, ficam chateadas. Ninguém o povo não gosta de ouvir político, né? É que política se tornou um assunto, assim, extremamente maléfico, né, vamos dizer. De verdade, a política... Está desgastada. Está desgastada, sim. Ela ficou muito suja, muito, sabe... Dá nojo. De coração, é política, é complicado. É aquela história, né? Como o Maluf dizia, eu roubo mais fácil. Então, assim, imagina, gente, a política virou isso. Você imagina uma frase dessa, né? A política virou isso. Todo mundo sabe que o político entra lá e ele vai roubar. Então, isso é uma situação muito complicada. Muito complicada mesmo. Então, roubo mais fácil. Gente, isso não pode existir. O que tem que existir é eu faço. Para isso, você ganha. Sim, exatamente. Exatamente isso. Então você se sente preparado para representar o povo de Pirapora e toda a região? Me sinto preparadíssimo e assim, eu sempre falo para as pessoas, quando me perguntam por que, que eu me candidatei, eu me vejo juntamente com as pessoas do bem, de bem. Sim. Porque se as pessoas de bem não participarem da política, Cristal, nós vamos ser sempre... dominado pelos ruins, pelos maus políticos. Exatamente, exatamente. Né? Então, pela panelinha, né? Exatamente. Então as pessoas às vezes falam, poxa, mas eu não gosto de política. Mas é uma pessoa maravilhosa que, de repente, num cargo político, ela ia exercer da melhor forma possível. Sem dúvida. Então, não é eu, porque não é só eu, que venha qualquer outra pessoa também, que enfrente essa batalha, que enfrente essa luta, que não é fácil, porque você já começa a enfrentar, a brigar com leões, porque eles já estão no poder, ele vem muito mais forte que sem você. Sem dúvida. Né? Ele já tem o público. Tem até um dele. Caixa já para isso. Quer dizer, as coisas já acontecem muito mais fáceis para eles. Né? A gente vem aí no peito e na raça, com muita dificuldade para disputar uma eleição desse porte, mas assim, o recado que eu quero deixar é para as pessoas que não gostam de política, às vezes elas serão uma ótima política, um ótimo político, um ótimo administrador de um cargo público. Então entrem sim, porque a nossa vida está voltada para a política. Né? E eu resolvi pegar esse desafio para mim, porque eu me vejo uma pessoa boa, me vejo uma pessoa que vai estar lá e vai fazer a coisa certa, que é cuidar das pessoas, principalmente dos mais carentes. Pode ter certeza disso. Sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que para você realmente representar uma cidade, uma região, você precisa se sentir preparado, bem preparado. E você se sente preparado, isso é muito importante, tá? Agora, para ser mais um lá dentro, eu, sinceramente, não sou fã. Sabe, Cristal,
só aumentando um pouquinho mais a resposta da tua pergunta. Sim. Até peço desculpa. Imagina, fica à vontade, o programa é para isso mesmo. Não sei se o horário já está em cima, mas enfim, a gente vê, Carol, Cristal, os deputados com tantos assessores, né, muitos assessores, então esses assessores poderiam fazer um trabalho de fiscalização em todos esses municípios onde irão as emendas parlamentares, né? Então, sim, a gente espera isso, né? E agora, eu acho que tem que ter os assessores para você fiscalizar. Agora, tem muitas regalias que eu acho injusto, sabe? Você vê um cidadão trabalhando no município, ganhando um salário mínimo, ou um professor mesmo que a gente citou agora há pouco, ganhando um salário bem defasado, né? E aí você vê um deputado tendo regalias como auxílio aluguel, auxílio paletó, auxílio carro. Eu não quero isso para mim, vou deixar bem claro. E não vamos só falar dos professores, não, gente. Eu acho que tem três áreas muito importantes na nossa vida. Que uma delas é a saúde. Sim, a principal. Os profissionais da saúde que estão aí trabalhando sem condições nenhuma. Isso eu digo em qualquer cidade, tá? Estou falando de Osasco, estou falando de Itapevi, estou falando daqui de Araçariguama, de Barueri, Santana de Parnaíba, e eu incluo todas essas cidades. Eu digo isso até porque eu tive uma experiência péssima em Osasco, levando o meu pai a um pronto atendimento, e, meu Deus do céu, passei uma situação bem desagradável lá, no qual ele estava com um dente doendo bastante. Bom, enfim, não vou entrar em detalhes, mas a saúde está trabalhando precariamente. A dentista ela não tinha uma lâmpada para iluminar, para poder mexer no dente do meu pai. Então, pelo amor de Deus, gente, vamos olhar um pouquinho para a saúde, para a educação e a segurança. São três pontos primordiais: saúde, educação e segurança. Falou tudo. Se os políticos olharem com carinho, com delicadeza para esses três pontos, que é saúde, segurança e educação, o país muda. Só que, infelizmente, é muito mais fácil você dominar pessoas que não são cultas. Então, não vamos dar educação, não vamos dar educação que o povo fica ali, né? Aquelas vaquinhas de presépio só dizendo amém. Pelo amor de Deus, gente, vamos cobrar isso na sua região. Todos vocês que estão me assistindo, cobra isso. Saúde, educação e segurança. São três pontos primordiais. Se você tiver saúde, você trabalha, você corre atrás do seu. Se você tiver segurança, você pode sair de casa. E se você tiver educação, você vai conseguir um emprego onde você vai ser honrado. Então, gente, vamos correr atrás disso e cobrar do político em quem você votou. Você votou há 2 anos atrás para prefeito, para vereador. Cobre dele segurança, saúde e educação. Essa é a minha bandeira. Eu não sou candidata a nada, não pretendo ser e nunca serei. Tá? Nunca sei. Já fui no passado candidata a vereadora. Eu tinha 18 anos de idade na cidade de Carapicuíba. Eu era da região da Vila Dirce. Não sou candidata a nada e não vou ser. Muita gente pergunta para mim: ah, você começou o programa em Araçariguama, na TV 87 FM? Você tem pretensão política? Não tenho nenhuma pretensão política. A minha pretensão é ajudar o próximo o quanto eu puder. Por isso que eu trouxe aqui o Neno para apresentar para vocês. Se ele for um bom candidato, vocês votem nele. Se vocês acharem que não é, analise bem a vida dele. Não vai julgando assim as pessoas. Ele é uma pessoa que nunca esteve lá dentro. Então, por que não acreditar? Vamos pesquisar a vida dele, vamos ir atrás. Entendeu? Não adianta você julgar a pessoa sem você conhecer. Vota no Neno? Não, não voto. Por quê? Ah, porque não gosto da cara dele. Não, gente. Pesquisa a vida dele, vai atrás da história dele, entendeu? E analise o seu candidato. Por isso que eu trouxe aqui o Ricardo Rous, que fez aquele programa onde ele escreveu um livro. Não deixe ser enganado. Como não ser enganado por um político? É isso aí que eu tenho a dizer. Agora eu tenho uma última pergunta para te fazer. Aí é a pergunta, tá? Depois você vai ter as suas considerações finais, porque o programa também já está chegando nos minutos finais, ainda temos alguns minutos. Antes dessa pergunta, eu vou falar aqui de mais um patrocinador. Você me dá licença um minutinho, Neno? Formiga Baús. Ele fica lá em São Paulo, Avenida Presidente Altino, número 3000. Telefones 11-3603-1063 ou 11-94700-9326. Ele reforma o seu baú, ele amplia seu baú, ele reduz, ele aumenta, ele faz um baú do zero. Formiga Baús, eu indico, eu trabalho com transporte, é uma pessoa assim que
consegue fazer o que você precisar no seu baú. Ah, meu baú bateu, rasgou, preciso fazer um baú do zero, ampliar meu baú, diminuir meu baú. Formiga Baús, procura o Messias. O Messias é a pessoa certa para ele te dar um orçamento com um preço bom, justo e um trabalho de qualidade. Avenida Presidente Altino, número 3000, fica lá em Presidente Altino. Telefone WhatsApp do Messias, 11 947 009326. Todos os meus baús são reformados lá no Messias, viu? Aliás, um abraço para você, Messias. Fica com Deus, viu? Indo para minha pergunta para você, Neno. Você tem algum projeto para levar para o governo do estado? Para levar para a sua cidade, onde é o seu berço, onde você nasceu, onde você tem toda a sua história de vida? Sim, tenho sim. Tem um projeto bem audacioso, vamos dizer assim. É mesmo? Meio complexo, né? É, a gente sabe da dificuldade do turismo hoje na nossa cidade. Sim. E englobamos aí o turismo e a saúde, né? Então, o que acontece? É, hoje, nós perdemos muito espaço com o turismo por causa do Rio Tietê, né? O rio vem poluído de São Paulo, né? Muitas químicas jogadas no rio lá e acaba desaguando, passando no meio da nossa cidade. É, você passa ali na estrada de... Estrada dos Romeiros. O cheiro é absurdo. E dependendo do dia e horário que você passa, se for à tarde, assim, você vê aquela espuma alta, né? Exatamente. Então, nós perdemos muito, Cristal, em relação ao turismo, com esse rio poluído passando no meio, sim, da nossa cidade. E também tem prejudicado muito a saúde do nosso povo lá da cidade. Sim. Tanto, principalmente, dos idosos e das nossas crianças, principalmente as crianças recém-nascidas, que estão, se você vê as estatísticas lá, muitas crianças e idosos com problemas respiratórios. Então, não é possível que o governo do estado não possa olhar para o nosso lado e tomar uma atitude quanto a isso. Sabe, a ideia que eu tenho, o projeto que eu tenho, seria de maravilhoso. Voltava o turismo e resolvia o problema da saúde. Sim. Né? Seria um possível desvio. Né? Eu não sei quanto isso vai custar, se essa obra é faraônica, eu não sei. Pode ser que esteja longe da realidade, mas seria uma coisa espetacular para nós. Né? Você desviar o rio de uma barragem a outra, né? Você tiraria o rio poluído de dentro da nossa cidade e soltaria uma água do ribeirão ali da fazenda, antiga fazenda Talmina, dos alemãos, soltaria essa água limpa, cristalina, dentro do rio, do braço, onde vai passar dentro, sim, da nossa cidade. Sim. Com isso, voltaria o turismo, o passeio de barquinhos, voltaria peixes, as pescarias, ou seja, as cidades ao redor, na beira poderia do rio. Até se tornar um turismo à pesca. Exatamente. Aí as casas que estão ao redor, que fazem divisa com o rio, pegariam um valor absurdo. E com isso, a cidade voltaria a sorrir, sem cheiro, né? Sem cheiro para prejudicar a saúde. E o turismo com os barquinhos novamente. Sim, sim. Poderia colocar um pedalinho, coisas assim. Exatamente. É, a barragem, a primeira barragem para a segunda barragem, ela está fora da cidade, né? As duas estão fora. Uma, 2 quilômetros mais ou menos para chegar no centro da cidade e a outra, 5 quilômetros mais ou menos fora da cidade. Então, por exemplo, de uma barragem a outra, você tem uns 5 quilômetros mais ou menos? Sim, acredito que sim, uns 5 quilômetros. Pelo que você falou. Isso, seria muito pouca distância. E o rio, ele faz uma volta, ele passa no meio da cidade e faz ele uma volta. Ele sai da primeira barragem e faz a volta todinha na cidade de Pirapora para ir na segunda. Para passar na outra barragem, exatamente. Entendi. Ou seja, e esse percurso da primeira barragem para a segunda tem casas, bairro, alguma coisa? Da primeira para a segunda? É. Você fala, no caso, no desvio? Sim. Não, era só serra mesmo. Só, olha só. Só terra mesmo. Poxa, seria um projeto muito bom, muito bacana. Não ia desabrigar ninguém. Uma, né, ideia. Uma ideia maravilhosa que ia dar um up na cidade maravilhoso. Isso aí é meu sonho de consumo, fazer isso para a cidade. E assim, eu tenho como lutar com o governo para que isso aconteça, porque está prejudicando a saúde da minha cidade, do meu povo, do povo de Pirapora. Sim, sem dúvida. Né? Então a gente tem que lutar por isso, né, para que aconteça. Sim, sim, sem dúvida. Bom, gente, esse é o Neno Freitas, da cidade de Pirapora. Seus agradecimentos finais, o que você tiver para dizer para o seu
ouvinte, para quem está te ouvindo. O que você tem, suas considerações finais? Eu queria mais uma vez agradecer a rádio aqui de Araceguama, FM, agradecer o Andrei, em nome do Andrei, esqueço o nome dele, a Cristal, não o outro menino lá. O Neri, pessoa maravilhosa. Quero agradecer a minha equipe que vieram aqui hoje comigo, o Lucas, o Cauê e o Samuel Batalha, parceiro, gente boa que estão aí comigo. E queria deixar um recado para você, você eleitor, você que vai às urnas nesse próximo ano. Pensem com carinho, pensem no candidato que vocês vão votar. Trabalhem, vejam a história de vida deles. Não vão votar em qualquer um, não vão votar por dinheiro, por qualquer outra coisa. Façam, votem com consciência. Né? Eu peço aqui para vocês, encarecidamente, que façam isso, votem com muito carinho, com muita consciência. Fica aqui o meu agradecimento a todos vocês que assistiram esse programa e a todos vocês da nossa grande São Paulo. Valeu, obrigado. Eu quero agradecer aí a sua vinda, a sua disponibilidade e deixar aí para o público o Neno Freitas para vocês analisarem e tomarem as suas decisões. O Andrei vai passar agora um vídeo final com fechamento. Meu vídeo não está aí? Você não consegue passar ele só para finalizar? Hoje não vai dar para passar, mas meu WhatsApp é 11947890001. Festa infantil, inauguração de loja, qualquer coisa que vocês precisarem, podem me procurar. Mestre de cerimônia, só me procurar, tá bom? Um abraço a todos vocês. Quinta-feira que vem estaremos aí novamente no ar com vocês. Um beijo para todos vocês e muito obrigada pela sua participação, viu? Obrigado. Um abraço. Deus abençoe. Tchau, tchau para vocês, gente. Um beijo. Valeu. Tchau, tchau. 87. Batendo de frente com os...